Bem-vindos a mais para o Preço Especial. No programa de hoje eu vou falar sobre BPDP, Inferno na Terra, volume 2, Deuses e Monstros. Pois é, depois da morte do Hellboy, o resto do planeta acho que foi indo pelo mesmo caminho. Tipo, ele morreu, deixou um buraco no lugar onde ele morreu e agora criaturas estão aparecendo de todos os cantos para destruir tudo e todos. Mas o BPDP faz a frente de batalha contra essas criaturas. Esse aqui já é o segundo volume dentro dessa linha. E é interessante sempre falar que o Bureau de Pesquisas e Defesa Paranormal nos Estados Unidos, ele funcionava quase como uma mensal, mas não com a numeração contínua. O que eu quero dizer com isso? Assim como o Hellboy, a Dark Horse, ela não publicava Hellboy 1, 2, 3, 4, 50, 60, 120. A mesma coisa com o BRDP ou BPDP em português. Não, ela sempre publicou em formato de minissérie. Minisséries one-shots que eram compilados e encadernados de tempos em tempos. E aqui a Mythos já publicou tudo que tinha do Hellboy, está republicando agora no formato ônibus, inclusive reorganizando as sagas principais dos one-shots que podem vir a qualquer momento. Outras linhas do Hellboy, né, existem, como o que se passa no passado, tem até o BPDP 1950, 1948, alguns eu já cheguei a falar aqui no canal, e eles vão contar histórias paralelas, arcos, até produzem outras histórias maiores, né, arcos que vão gerar mais encadernados, mais de histórias que se passam no passado. O que se passa no presente é Hellboy. Hellboy morreu, aí tem Hellboy no Inferno, e até que a série foi descontinuada nos Estados Unidos. Em paralelo, o que se desenvolvia era o BPDP, ou seja, enquanto o Hellboy enfrentava aquelas mega criaturas e trazia o plot principal do universo do Mike Mignola, o próprio Mike Mignola começava a trabalhar outros elementos que ele não conseguia trabalhar no Hellboy, convidando outros roteiristas para trabalhar junto com ele e desenvolver esse grupo, que é o Bureau de Pesquisas e Defesa Paranormal. O grupo que foi apresentado na história do Hellboy, mas que tomou vida própria assim que o Hellboy saiu de linha, saiu de casa. O personagem principal é o Abe Sapien e Alice Sherman, são os dois personagens principais que são mais reconhecidos, principalmente porque eles estão desde o início e depois porque eles apareceram tanto no filme dos anos 2000 quanto no filme nesse último de 2000, foi 2020 ou 2019, já nem lembro mais. O filme é bem problemático, não vou dizer que ele é tão ruim assim, acho que o pessoal detestou demais porque tinha uma comparação com o do Ron Perlman que era muito mais legal, mas enfim, ele é no mínimo problemático. E aí, nesse paralelo, a gente tem as revistas mensais. Ela participou de várias sagas, né? Ela fechou vários arcos grandes. O primeiro, se não me engano, foi Guerra dos Sapos, que deu três encadernados ônibus. É uma coisa gigante. E aí, o segundo grande arco é o BPDP Inferno na Terra, dos quais aqui a gente está com o segundo encadernado. Dentro dele temos duas minisséries. A minissérie BPDP BPRD Hell on Earth Gods e Hell on Earth Monsters. Três números cada foram publicadas entre janeiro e agosto de 2011, depois encadernadas num. Reunidas e encadernadas nesse formato das seis edições juntas, depois teve os ônibus também, tem vários formatos a Dark Horse, e aqui na Mythos, né, aqui no Brasil, a Mythos vem publicando em passos mais curtos, mais demorados, na verdade, esse grupo, porque ele não vende tão bem. E eu queria que ele vendesse muito bem, porque são histórias muito legais. Ok, você não tem o gigantão lá, o diabão vermelho, que é o Hellboy, mas todos os outros personagens, eles são muito interessantes também. Não é só o Hellboy que faz esse universo do Mike Mignola. Pois bem, aqui a gente está enfrentando as consequências dessa morte do Hellboy,
criaturas aparecendo em todos os cantos, cidades sendo destruídas nos Estados Unidos, focando aqui nos Estados Unidos, e por causa dessas cidades que estão sendo destruídas, existe uma nova classificação de grupo social, talvez esse nome possa ser chamado. No meio oeste norte-americano a gente tem os nômades, que aqui eles chamam de neo-beduínos, o que, bem, existe sua aproximação, eu acho que é muito melhor chamar ele de nômades pela característica de ir de um lado para o outro, viver de um lado para o outro, que beduínos, que tem uma carga de significado muito maior do que essa. E assim, entre esses nômades, a gente tem uma personagem que é a Fênix. Ela parece que é clarividente, vê quando que esses monstros vão surgir e guia seu grupo para fugir desse pessoal, dessas criaturas. Sabendo disso, o BPDP vai atrás para tentar trazer a Fênix para o seu grupo. Bem, essas três edições vão trabalhar justamente com isso. O Abe Sapien é o personagem principal, ele é o líder do grupo. E é justamente o Abe Sapien que vai ter o maior desenvolvimento, inclusive com o lance dele não ter assimilado ainda a morte do Hellboy, né, do amigo dele, vários outros problemas ocorrendo no BPDP que fogem do controle do Abe. Ele está um pouco fora do seu padrão, fora do seu eixo normal. Dentro dessa história também é interessante que entre uma missão e outra, ou antes das missões, existe aquela preparação. Normalmente as revistas da Mythos, elas trazem um glossário para explicar quem que é esse personagem, quem que é aquele, dentro da mitologia, o que está fazendo referência. Nessa edição não, mas essa edição, a própria edição se autorreferencia, ou pelo menos os personagens dentro dessa história trazem a explicação da referência como se você estivesse lendo um Martin Mister. Ela faz parte, ela é enciclopédica, mas ela faz parte da narrativa, então funciona perfeitamente. Aqui, esse um dos professores completamente malucos que entraram no BPDP nos anos 80, ele vai falar sobre Hiperbórea e de onde estão vindo essas criaturas que estão assolando os Estados Unidos. Bem interessante, gostei muito dessa narrativa, dessas duas histórias que foram contadas nesse primeiro arco, que é o arco dos deuses. O arco do inferno vai focar na Liz Sherman. Muda o desenhista, né? O primeiro desenhista aqui é o Guy Davis, o segundo desenhista do arco inferno é o Tyler Kroc, e os dois é o Mike Mignola com o John Arcudi, que faz o roteiro. Bem, como eu disse, nesse segundo arco, que chama Monsters, a gente vai acompanhar a Liz Sherman. Ela cansou do BPDP, fugiu, e está escondida num tipo de um estacionamento de trailers, não, de várias pessoas, um conjunto habitacional de trailers, tentando viver sua vida lá, e tendo que enfrentar os machistas de plantão e todo esse rolo. Mas isso vai se desenvolver para uma seita cultistas que estão atrás de invocar demônios vindos do inferno. E nesse lance de ritual, ela vai ter que mostrar quem ela é de verdade. Ou pelo menos parte, ela não usa os poderes de fogo nessa aventura, mas ela mostra que não precisa. Bem divertido, a história é mais contida, ela vai desenvolver a personagem da Liz, então ela não vai trazer tantos elementos bizarros, embora com esses cultistas que ela acaba encontrando, você pode utilizar essa trama para fazer, não sei, colocar na sua sessão de RPG. Tem umas coisas bem bizarras, bem gráficas, que acho que eu não vou mostrar aqui, porque não sei, vai que o YouTube invoca com isso. Mas é uma cena bem interessante, vale a pena dar uma olhada. E agora, se você não tem estômago, deixa pra lá, porque digamos que tem inclusive o estômago da pessoa aparecendo. Enfim, no final, sempre esses extras bastante interessantes, mais voltado à arte, como que foi o conceito do personagem e essas coisas. Esses dois desenhistas me chamaram bastante atenção porque eles trazem um desenho supostamente mais simples, né?
É aquela técnica pseudo-simples, que parece que é fácil, mas é super complicado emular o mesmo traço. E tanto Guy Davis como Dave Stewart, eles vão beber nessas séries de quadrinhos adultos do início dos anos de 2010, que me lembram muito, acho que duas pessoas importantes, é o Jeff Lemire e o Charlie Ardland. É uma ilustração mais solta, mas com extremo dinamismo e detalhamento. Bem bacana, se vocês forem ver cada uma das páginas e se atentar aos detalhes dos personagens, vai lembrar bem esses dois artistas. E quem vai fazer a unidade é o Dave Stewart, que é o colorista de todas as edições. Bem legal, divertido, vale a pena. E bem, se vocês gostaram, comentem aqui se vocês estão acompanhando o PDP, se não estão acompanhando. A gente conversa os comentários, curta o vídeo, assina o canal, se não tiver do Preço no Facebook, me siga no Instagram, no @PreçoCaudio, me siga no Instagram, no @FortalezaQuântica. Fortaleza Quântica é o podcast que eu faço com dois amigos meus, o Lucas e o Rafael. A gente fala sobre filmes, séries e especificamente quadrinhos, acho que é principalmente quadrinhos, mas às vezes a gente fala sobre outras coisas. Vê no Spotify, eu sempre deixo o link aqui embaixo, mas dá para encontrar pelo Spotify, pelo Anchor Rage, vale a pena ir atrás, inclusive dos programas mais antigos, que os temas que a gente escute acabam não sendo tão datados assim. Alguns sim, outros não, mas dá para aproveitar bastante. Então, acho que é isso. Tem o link da Amazon, qualquer compra no, na Amazon vai ajudar bastante o canal, o BPDP ele encontra lá, também é possível encontrar no site da Mitos. Acho que já falei tudo, até mais e bons quadrinhos.